De repente você descobre que não quer ouvir a música ruim até o fim. E não vale a pena tentar explicar a quem não quer entender. E não vai continuar vendo a série que você já percebeu ser ruim. De repente você se percebe com indisposição aos excessos. E não quer ver tudo, não precisa saber de tudo, porque boa parte das coisas que retiram a sua paz não podem ser resolvidas por você. De repente, como se tivesse percebido o inevitável movimento da ampulheta, você passa a ser mais exigente com o que merece ser absorvido emocionalmente. A ofensa deixa de receber as boas-vindas da mente. A opinião de quem desconhece a sua história vai imediatamente para o lixo do esquecimento. E a opinião de quem ama você, por mais dura que seja, passa a ser recebida na sala principal e considerada, de repente, porque a consciência acendeu todos os seus entendimentos. Você abre a gaveta onde você deixou seus sonhos e começa a colocá-los em prática. Tudo porque o tempo está passando e dos conflitos que hoje extraem as suas lágrimas, daqui a um tempo você vai chorar de novo, mas de rir. Porque eles passaram e você viu que sofreu muito além do que deveria. De repente você deixa de correr atrás de quem diz saber ler o seu futuro e passa a correr incansavelmente atrás de quem sabe ler passados. Porque nós só sabemos quem somos se soubermos bem de onde vimos.